Na noite de ontem, um grave acidente se registrou na BR-222, à altura do núcleo São Félix 3, em Marabá. Esse veículo Punto foi atingido na traseira por um HRV, que estava a muito mais de 100 km por hora, em um local onde existe fiscalização eletrônica e cuja velocidade máxima permitida é de apenas 40 km por hora. O saldo desse acidente foram 4 pessoas feridas, entre elas, 2 crianças. Felizmente, ninguém morreu. O acidente aconteceu por volta das 19h30. O HRV seguia no sentido Morada Nova, São Félix, e o Punto saiu do bairro Francolândia e entrou na pista da BR, sendo atingido pelo HRV, que circulava em altíssima velocidade. Com a pancada, o Punto foi parar a cerca de 150 metros de distância. Já o HRV capotou e ficou com os rodados para cima. Este borracheiro, que estava no local quando tudo ocorreu, conta o que viu. Rapaz, o que eu vi, a gente não chegou a ver assim rapidamente, né? Mas o que eu consegui presenciar foi a batida, e eu pensei que o cara ia entrar aqui para dentro, né? No momento, né? Do percurso aí, né? Aí começou logo a abarrotar de gente também, e a gente não fica meio... Imagens feitas por celular mostram o desespero das vítimas e das testemunhas tentando atender os feridos, sendo 2 crianças e 2 adultos. Adriano da Cunha, motorista do HRV, saiu ileso do acidente. Ele estava embriagado e foi autuado em flagrante.